O juiz arruma o cronômetro, bola em jogo para você ligado na Globo. Um rigorosíssimo equilíbrio nos confrontos entre esses dois times. Por isso que eu acho que o jogo vai ser aberto e um jogo difícil para os dois. Se continuar nesse marasmo, acho que está na hora de mexer. Para dar uma chacoalhada aí no time, né? Caiu, faz a defesa. Cruzar para dentro da área. Olha, Simão, estava impedido? Não, a sensação é que estava um pé na frente, né? Com aquele que caracteriza o pedido. Na hora do passe, nada deu certo. Tem até espaço para cruzar. A recuperação foi feita. Tenta puxar o contra-ataque. Pode até bater para o gol. Ganha ainda a oportunidade no escanteio. Escanteio cobrado curtinho. Trinta e nove minutos. Para dentro e conclui para o gol. Pro gol! Ele faz mais um. Encheu o pé, grande gol. 2 a 0. Bateu, bateu mal. Pra fora! Acho que foi muito pra fora. E o árbitro apita. Fim da prorrogação. E nos pênaltis a decisão. Cleiton. Daniel Moraes. Vai arriscar o chute. E foi embora pela linha de fundo.
E só o tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, viver a música. Isso muda o mundo. Tem até espaço para cruzar. Vai cruzar para dentro da área. Cruzamento para a área. Resolve bater pro gol. Bateu forte, bateu para fora, por cima do gol. Teve a chance do gol. Teve a chance do gol. Sabe que foi uma grande chance. É uma chance real, real, de gol. Real. O juiz marca falta. O jogo fica tenso e nervoso. Vai jogar a bola para dentro da área. Boa movimentação, o toque pro gol. Tem até espaço para cruzar. Atento, faz o corte. Bateu pro gol. Meu Deus do céu. Foi muito para fora. Ó, eu não sei se tanto assim, agora deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto pra fora, né? E ele chuta pra fora! A hora que ele ganhou, deve falar assim, eu vou estufar a rede agora. Quero ver a rede estufando, balançando. Ninguém tava atrapalhando, dava pra fazer o gol rapidamente. Bola perigosa, na chance do gol! O artilheiro, ele bota a bola na frente, dá uma girada e ó, pega. 14 minutos e um jogo com mais balão do que foi no primeiro tempo, cara. É, o jogo tecnicamente não é bonito, é um jogo assim, gostoso de se assistir, mas é um jogo que é a realidade do principal. Quanto menos bola rolando tiver, quanto menos chance de gol tiver, vai ser bom. Não está tendo oportunidade de jogar, não consegue achar espaço, não tem muita mobilidade e está abusando do balão. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Tem até espaço para cruzar. Foi baixa a bola. Vai cruzar para dentro da área. Pode ir para dentro, concluir para o gol. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Ganha o tiro de meta. Na balada de Ivete Sangalo, você vai conhecer os 12 concorrentes da Dança dos Famosos 2015. Vai saber quem dança com quem na competição que vai começar. É dia 9, semana que vem, domingo que vem, no Domingão do Faustão, a versão 2015 da Dança dos Famosos. Você acredita na frase de que quem é o Faustão? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão. Quem não faz, toma, mas também quem não ataca.